É, a plataforma foi ele que desenvolveu. Não, não fomos, não. Então explica pra gente a plataforma, já que foi o senhor que desenvolveu. E qual que é a novidade desse evento de hoje? Na verdade, o Brasil virou uma espécie de referência em termos globais no capítulo transformação ecológica, em virtude de que tem uma parceria muito grande entre o Ministério do Meio Ambiente e o Ministério da Fazenda, o que não é comum. Em geral, esses ministros, mundo afora, se evitam, porque os problemas não parecem ter solução. E no caso do Brasil, nós estamos cada vez mais afinados. Em torno do quê? Primeiro, aumentar a conscientização do problema. O problema é grave, tende a se agravar se nada for feito. Então, é algo que exige muita atenção. E não basta o governo, os empresários, os trabalhadores, os cidadãos. Temos que estar todos organizados em torno dessa mesma agenda. Dois, pensar em instrumentos de financiamento. Né? Nós não só temos o Fundo Clima, como tivemos 15 dias atrás o sucesso do leilão de Blended Finance, que alavancou 45 bilhões de reais de investimento verde nas várias áreas, resíduo sólido, SAF, que é o combustível de avião sustentável, dentre outros, transição energética, para 7 bilhões de investimento público, nós alavancamos um total de 45 bilhões de reais. Então, é uma coisa que pode servir de exemplo para o mundo inteiro e para novos editais no Brasil, com novos instrumentos. Temos agora discutindo no mundo o que a gente chama de TFFF, né? Que é um mecanismo de financiamento da manutenção em pé das florestas tropicais. Cada dia ganha mais tração. A ideia aqui dos colaboradores, Mark Carney está envolvido pessoalmente nisso, pela Bloomberg e tal, é o quê? Que até que na COP30 nós tenhamos, finalmente, um projeto para financiamento das florestas em pé, né? Que é uma remuneração por manter a floresta em pé. Outra coisa que está em curso, a questão do mercado internacional de carbono. Tudo bem, o mercado doméstico é importante, mas um país como o Brasil vai ter muito mais vantagens se nós tivermos um mercado internacional de crédito de carbono. E isso também está sendo feito pelo Brasil com apoio, com suporte dessas agências todas, inclusive os bancos multilaterais, organizações de Bretton Woods, etc. A outra ponta importante, que é a terceira e fundamental, os projetos a serem financiados. E essa plataforma faz exatamente a combinação entre financiamento e projeto. Então, nessa plataforma vão estar todos os projetos validados pelo BNDES como projetos verdes, ou seja, um selo do BNDES, esse projeto está aderente ao plano de transformação ecológica, associado a esses muitos instrumentos de financiamento. Então, você vai casar o financiador com o proponente que está com um projeto inovador em torno da transformação ecológica. Ao contrário do que se pensava 20, 30 anos atrás, né, nos tempos que a Marina pregava quase que no deserto, né, havia uma contradição entre crescimento, o desenvolvimento e sustentabilidade. Era como se uma coisa conflitasse com a outra. E a Marina, desde aquele tempo, dizia, olha, é o futuro do desenvolvimento, é o desenvolvimento sustentável. E era o pavor dos desenvolvimentistas. Vai acabar o crescimento. Ao contrário, nós estamos demonstrando com esses projetos que não é que existe esse caminho, não há outro. Não há outro caminho. Mas o Congresso brasileiro concorda com essa ideia? Porque tem uma dificuldade também de convencer... Olha, o Congresso, vamos falar também a verdade, que aprovou o hidrogênio verde, aprovou o biocombustível, vai aprovar o crédito de carbono, a taxonomia vai ficar pronta até o final do ano. Assinou o pacto entre os poderes, inclusive com o judiciário, em torno da transformação ecológica. Estavam os dois presidentes das duas casas lá, junto ao presidente da República. Enfim, não dá para negar. Ah, todo mundo gostaria que a gente andasse mais rápido. Mas não dá para negar que, em 2 anos, depois de um período de negacionismo, o Congresso fez bastante até aqui. E eu acredito, muito sinceramente, que até o final desse ano, aquela primeira leva de projetos de lei que estão tramitando, vão ser concluídos
e nós vamos já ter um primeiro marco regulatório abrangente da transformação ecológica. Haverá necessidade de outros, porque nós vamos ter que nos conectarmos com a experiência internacional. Mas o que nós tínhamos 2 anos atrás? Sinceramente, não tínhamos nada. Hoje nós temos algo que é já considerado pelos organismos internacionais uma referência. Não estamos sozinhos, felizmente. Há outros países desenvolvendo suas plataformas, Indonésia, Egito, mas o Brasil está na vanguarda do que tem de mais moderno em termos de organização. Ministro, né? Além desses projetos que já têm o selo, já estão alinhados à plataforma, tem uma ambição do potencial dessa plataforma em números ou um pipeline de projetos que já estão em conversas com o Ministério, com o BNDES, que já demandaram a inserção na plataforma? Olha, só antes da plataforma, só duas iniciativas, Fundo Clima e Eco Invest, só essas duas iniciativas que são recentes e que podem ter várias rodadas. Nós já alavancamos R$55 bilhões de investimento, 10 no Fundo Clima e 45 no Eco Invest. Essa plataforma tende a potencializar esses números, porque às vezes você tem um investidor e não tem um projeto. Às vezes você tem um projeto e não tem um investidor. Então nós estamos fazendo um match entre essas duas pontas e com financiamento inclusive externo. Não necessariamente vai ser financiamento doméstico. Você vai ter linha. Você sabe que a emissão de títulos verdes brasileiros foi premiada internacionalmente como um exemplo de título verde, de modelagem. Então nós estamos até aproveitando o fato de que nós estamos liderando o G20 esse ano, vamos liderar a COP o ano que vem. Nós estamos aproveitando para aumentar o nosso intercâmbio. Né, uma diferença, né, Fernando, que no caso dos investidores dos outros países, os investidores eles estão identificando os projetos. Nesse caso, nós estamos dizendo quais são os projetos que fazem sentido dentro de um ecossistema de investimento que seja coerente com o plano clima, com o plano de transformação ecológica, com o plano de restauração florestal, com todos os planos que o país tem e desdobrando isso em projetos concretos. Então, isso dá uma segurança para o investidor de que aquilo que está sendo colocado como, digamos, a possibilidade de investimento, tem também uma alavancagem por parte do governo, cria sinergia. Por exemplo, ele falou de 7 bilhões, né, que alavancou um recurso de 45 bilhões. Isso é porque você tem um recurso catalisador, mas é catalisador porque as pessoas sentem confiança nos projetos que estão sendo apresentados. Não é uma coisa alhures, você está criando um ecossistema de investimento voltado para o enfrentamento da mudança climática, para o enfrentamento da agenda de adaptação e para o enfrentamento da transformação econômica, valorizando novos investimentos, novas possibilidades, bioeconomia, a parte, inclusive, de economia verde, reindustrialização verde. Todos esses projetos, eles vão para dentro da plataforma. A gente está começando com alguns, mas a tendência é que eles sejam ampliados, inclusive pensando, né, na questão de como a gente puxa também o programa Agricultura de Baixo Carbono, que pode estar perfeitamente dentro da plataforma. Ministro, a gente viu a casa cheia aqui para o lançamento da plataforma, e bancos multilaterais também saudando a iniciativa, sinalizando que ela eventualmente pode ser replicada por outros países. Sim. O senhor acredita que há uma diferença de percepção, aceitação dos investidores estrangeiros em relação às propostas brasileiras? Com relação à aceitação que a gente vê dos investidores no Brasil, eu pergunto especialmente à luz dos patamares dos juros longos que estão indicando aí um preço alto para o Tesouro Financiar. Primeiro assim, o investidor estrangeiro ele é mais otimista em relação ao Brasil, por incrível que isso possa parecer, porque ele tem menos, ele vê com mais frieza os indicadores e sabe que essa turbulência que nós estamos vivendo em função de várias incertezas, né? Sobretudo no fronte externo, as eleições americanas estão perturbando os mercados, tem uma ansiedade em relação ao comportamento da taxa de juros aqui nos Estados Unidos, estava uma trajetória de cortes contratada, ninguém sabe se isso vai permanecer ou não, já há dúvidas sobre isso, mas de repente essa dúvida se dissipa também, então tem muitas incertezas
em torno disso. Tem um trabalho doméstico que eu, a cada entrevista que dou, reafirmo. Tem um trabalho contínuo da área econômica do Ministério da Fazenda para ir reforçando o arcabouço fiscal brasileiro, que, na minha opinião, é a solução para uma crise de 10 anos herdada de governos anteriores, que nós estamos procurando endereçar. E assim como aconteceu em março do ano passado, de 2023, essas taxas também estavam elevadas. E, de repente, no final do ano estava tudo confortável de novo. Essas coisas são um pouco assim. Sabe? Tem uma nuvem de incerteza, você se explica, você toma decisões, você avança na agenda, e essa nuvem se dissipa e as coisas voltam ao normal. Né? E não vai ser diferente agora. Nós temos um desafio aí a cumprir. Eu estou bastante tranquilo em relação a ele, preocupado em relação mais ao exterior do que ao doméstico nesse momento. Preocupado então, em relação à eleição, então? Não é só a eleição, né? Tem muita coisa acontecendo na Europa, muita coisa acontecendo no Oriente Médio, tensões na Ásia, desaceleração na China, preço de commodities, tem muita coisa acontecendo. Então, não podemos assim, subestimar. Também não é o caso de cuidar, né? Saber que é um contexto desafiador e cuidar para que isso afete o mínimo possível o bom momento da economia brasileira. Ministro, nós estamos vivendo um bom momento. Ok, gente. Ministro, ontem o FMI reconheceu esse bom momento da economia brasileira e elevou a projeção para o PIB. Hoje ele foi na contramão e piorou o cenário fiscal que ele vê para o Brasil, tanto em termos do arcabouço, das metas fiscais, como para a dívida pública. Eles veem aí uma piora de mais de 10 pontos percentuais na dívida pública do Brasil em relação ao PIB. Como é que o senhor recebe aí esse cenário mais sombrio do FMI? Eu confesso que não me chegou ainda, porque eu acordei bem cedo para vir para cá. Mas, de novo, do mesmo jeito que eles reviram uma projeção, né, que estava manifestamente errada, nós temos que cuidar para que essas projeções não se realizem, essas profecias não se realizem. Né? Então, esse é o papel da... Agora, eu não acredito nessa trajetória. Se você está descrevendo o que está no documento, eu não acredito que ela vai acontecer. Pode falar, Fábio. É uma pergunta, a gente está vendo a cúpula do BRICS ser encerrada hoje, no momento que as reuniões anuais do FMI, Banco Mundial, acontecem aqui. O senhor acredita que há algum tipo de antagonismo nesses dois fóruns, especialmente porque o Brasil vai ser de BRICS também, ou não, ou os dois podem reconhecer, de certa forma, aceitar uma presença mais forte do sul global nas discussões econômicas? Olha, a grande vantagem do Brasil é que a posição que ele ocupa hoje no Conselho das Nações é privilegiada, porque ele não está pedindo nada para si. Então, quando você está numa posição de liderança e não está pedindo nada para você, isso te dá uma vantagem moral muito grande de propor coisas novas. Em qual G20, qual foi o último G20 em que se conseguiu dois comunicados consensuados com todos os membros do G20? Sem lembrança da última vez que isso aconteceu? Detalhe, o mundo está muito mais tenso hoje do que já esteve no passado. E mesmo com as tensões todas colocadas, o Brasil, pela sua liderança, conseguiu, vai soltar hoje o segundo comunicado. O que tem nesse comunicado, ministro? Eu pedi ênfase muito grande na questão do alinhamento dos bancos multilaterais e agências multilaterais em relação a problemas como créditos para países endividados, a questão de créditos concessionais. Então, tem uma ênfase muito grande em diretrizes que alinhem os vários bancos de desenvolvimento em proveito de uma visão mais global, mais holística do que o mundo está enfrentando. E, de novo, assim como aconteceu no comunicado anterior, muito ceticismo inicial que foi vencido por boa diplomacia, que, graças a Deus, o Brasil tem de sobra. Todas as equipes integradas, Itamaraty, Secretaria de Assuntos Internacionais da Fazenda, que é o track financeiro liderado pela Sahin, e nós conseguimos de novo um consenso pela segunda vez sob muita reserva, sob muita desconfiança de que fosse possível colocar Rússia, Estados Unidos, China, Europa no mesmo... E nós conseguimos. Então, o Brasil, ele tem, sempre teve uma diplomacia reconhecida, né?
E a sua situação hoje permite ao Brasil ousar com responsabilidade, mas fazer com que as nações que respondem por mais de 60%, 70% do produto mundial possam chegar a termos sobre como deve ser o padrão de relacionamento daqui para frente. Então, o fato do Brasil estar presidindo o G20, vai presidir BRICS, COP, presidir o Mercosul, isso aumenta a nossa responsabilidade, mas ela vem na hora certa. A responsabilidade está vindo no momento em que o Brasil tem muito mais a oferecer do que a pedir, né? Então, isso dá uma estatura moral para o país, é muito interessante. Ministro, só um complemento da questão das projeções do FMI. O senhor disse que espera que tem que trabalhar para que essa profecia fiscal do FMI não se materialize. Ontem o senhor falou que não pode comentar sobre as esperadas medidas de corte, mas dá para dizer que o plano que o governo, que o senhor pretende anunciar, vai ser suficiente para convencer o fundo a melhorar as projeções fiscais na próxima atualização? Eu não posso responder por uma instituição, né? Porque a primeira coisa que tem que a área econômica é que ela própria tem que estar convencida disso para convencer alguém, né? Como aconteceu com o arcabouço fiscal. Quando a gente lançou, né, aquilo ancorou durante muito tempo. Depois piorou o salário interno, tivemos problemas internos também, que se associaram ao cenário externo mais desafiador, e estamos agora tendo que repensar essa estratégia para fortalecer o arcabouço fiscal. Então, do meu ponto de vista, eu acho que o fortalecimento do arcabouço fiscal, desde março do ano passado, que eu encaro assim, como um instrumento, junto com reforma tributária, marco de garantia, plano de transformação econômica. Mas, do ponto de vista fiscal, eu penso que o fortalecimento do arcabouço fiscal é o remédio mais adequado para o momento que nós estamos vivendo. É o fortalecimento dele. Se tem dúvidas sobre o seu mecanismo de funcionamento, dissipa essa dúvida, fortalece o instrumento que a ancoragem das expectativas vai acabar acontecendo. Esse é um ponto de vista, uma convicção muito forte que eu tenho. E isso vem com os cortes de gastos? Isso vem com o fortalecimento do arcabouço fiscal. Mas o fortalecimento significa cortar gastos? Significa adequar aos parâmetros do arcabouço, que são públicos. Nós temos que ter um compromisso que a receita seja recomposta e a despesa siga abaixo da receita, entre 50% e 70% da receita, para que essa aproximação retome o posicionamento de equilíbrio e nós ali para frente consigamos gerar um resultado primário, como já vivemos no momento de maior crescimento da economia brasileira. Ministro, o mercado se ressentiu dessas falas firmes que foram dadas pela equipe econômica na direção do remédio, como o senhor falou, um remédio para manter o arcabouço. Se ressentiu? Disso, ao mesmo tempo em que o presidente Lula seguiu fazendo afirmações sobre gasto em saúde e educação, não ser gasto, na verdade, sem investimento. Então, teve gente que viu uma dissonância aí. Como o senhor enxerga isso? Muitas vezes o mercado diz que o arcabouço, tudo passa a ficar fora do arcabouço, assim. Não tem nada fora do arcabouço. Em primeiro lugar, a única coisa que aconteceu esse ano, assim, que a questão do Vale Gás continua sendo debatida, o governo tirou a urgência para redesenhar. E nós continuamos discutindo isso. Eu já disse inúmeras vezes, olha, estou redesenhando, vou submeter ao presidente algo que eu considero mais coerente com o que eu estou pregando aqui. Uhum. Né? A questão do Rio Grande do Sul, aí é uma injustiça. Não tem como enfrentar aquela calamidade como se ela não fosse considerada um gasto extraordinário que, se Deus quiser, só vai acontecer naquele montante uma vez. Uhum. Porque estamos falando aqui de um estado que ficou debaixo d'água 30 dias. Né? Então não dá para também aceitar esse tipo de argumento, me parece um pouco exagerado e às vezes com objetivos que não ficam claros, assim, políticos ou ideológicos que não ficam claros. Assim, do ponto de vista econômico, nós estamos tendo um tratamento para o gasto do Rio Grande do Sul que ele merece, previsto na Constituição. A questão dos incêndios, que é um volume 2% do que foi investido no Rio Grande do Sul. Mas, enfim, você vai deixar
de combater uma coisa que aconteceu, tem que enfrentar. Então, tudo isso somado, não é verdade, entendeu? Quando você tira o gasto que foi feito ali com a calamidade, está todo o mercado reconhecendo que a meta desse ano, que todo mundo dizia que ia ser alterada, todo mundo dizia, vai alterar a meta. Não só não alteramos, como teríamos cumprido com folga se a questão da desoneração fosse enfrentada da maneira como a Fazenda propôs, que era terminar um benefício que não produziu resultados sociais satisfatórios, nem econômicos. Nós hoje estaríamos discutindo folga de caixa, e não falta de caixa. Então, tem um pouco, assim, vocês são jornalistas, vamos ser honestos com os dois lados. Eu tenho um argumento de lá, mas o argumento de cá é bastante consistente. Todas as projeções de início de ano sobre déficit primário eram muito piores do que de fato o que vai acontecer. Muito piores. E isso não está sendo reconhecido. Em relação ao crescimento, ninguém mais discute. Né? Previsão era 1,5, vai ser mais de 3. Por que não se faz a mesma coisa em relação ao déficit? Vocês são jornalistas, faz a conta. O que a Focus dizia no começo do ano, o que vai dar esse ano, mesmo com o Rio Grande do Sul? Detalhe, mesmo com o Rio Grande do Sul, esse déficit deve ser exatamente o déficit previsto no orçamento que o governo anterior deixou para esse governo o ano passado. Mesmo com o gás do Rio Grande do Sul. E só não foi assim o ano passado, porque nós tivemos que pagar os calotes todos que vocês conhecem. Ou seja, na banda do arcabouço. Na banda do arcabouço. Não, se não, for, se não fosse isso, nós estaríamos discutindo folga de caixa, se não fosse a desoneração. Então, se a gente contar a história toda, a gente vai ver que tem desafios, mas que a situação não é como estão pintando. Mas eu nunca neguei mas o desafio. Mas o que tem de errado, então, ministro? Por que o mercado não reconhece todo esse trabalho? Eu penso que tem muita gente que reconhece. Eu estava vendo lá o Luiz Carlos Mendonça de Barros dando uma entrevista para o Metrópolis, em que ele, num discurso completamente não governista, mas dizendo que estava um exagero. Ele não é um economista, vamos dizer assim, né, do campo do governo, né? Não é um governista, ao contrário, é uma entrevista crítica, mas dizendo que havia muito exagero no que estava sendo dito. Agora, quando você avalia exagero, dá a impressão que é uma coisa subjetiva. Não é subjetivo. Tem focos toda semana. Entendeu? Ah, mas estão projetando. Vamos trabalhar, então, as projeções. Nós não queremos que aconteça o que está sendo projetado agora. Nós estamos querendo voltar com as projeções nas quais nós confiamos que o desenvolvimento vai estar assegurado. Quando os remédios vão ser apresentados ao presidente Lula para ele deliberar, ministro? Eu sei que faz parte do seu trabalho. Mas eu já respondi essa pergunta várias vezes. Nós voltamos, nós vamos ter várias reuniões com ele e vamos discutir. Ele é o presidente, vai saber decidir. Tá bom? Eu posso fazer uma...